Aí você chama. Eu vou junto só pra saber. Tchau, Ju. Tchau, Ju. Tchau. Olha, não vou ser a Valentina, hein? É, não vou ser a Valentina. Senhora aí lá. Cadê o Nalzinho? O pai ficou. Cadê o pai? Ju, dá pra Valentina. Ah, depois eu dou, aguarda aí, a gente não vai conseguir agora. Que lindo, obrigada. Ah, não sei.